da fogueira numa noite de forró. É terra e chão, é chão e pó. Se amam como... Aê, galera de casa, já é véspera de São Pedro e eu tô aqui na comemoração da maior fogueira do mundo, onde estamos com uma fogueira de 11 metros de altura, que é feita com as podas da árvore da prefeitura. Hoje já tivemos a apresentação do balé municipal da cidade e daqui a pouco o Frei, o William, vai acender a fogueira. Batendo no meu coração, bate a saudade derradeira, calor e vai... Nesse momento, o momento mais esperado, aqui da queima da maior fogueira do mundo, público nesse momento prestigiando, muito forró, grande show com o grande cantor caravarense Juscelio Vilela, e você vai acompanhando aqui na sua TV Replay. Longe de casa, sigo o roteiro, mais uma estação. Tchê-lê-lê-lê-lê-lê-lê, a saudade no coração. Tchê-lê-lê-lê-lê-lê-lê, a saudade do Gonzagão. E também um dos participantes e atuantes dessa queima da fogueira, a maior fogueira do mundo, aqui no Largo do Convento, o grande Gilberto de Dora. Qual a avaliação que você faz em mais um ano de mais uma queima da fogueira, Gilberto? É uma avaliação positiva e esse ano batendo recorde, tanto na população como na festividade. O prefeito José Queiroz, junto com a Fundação de Cultura e o Convento dos Capuchinhos, demonstra a maior alegria na festa dos santos mais forrozeiros, que é São Pedro e São João. Caruaru está de parabéns. Voa meu balão na solidão desse luar. Aí, galera de casa, a fogueira continua queimando e o pessoal tá animado aqui na festa da maior fogueira do mundo. E vamos agora com o Reginaldo, que está ao lado do palco com o presidente da Fundação de Cultura, José Pereira. Qual a avaliação que você faz com relação ao São João de Caruaru? Hoje é dia 28, acabando amanhã dia 29. Pereira. O maior São João da história de Caruaru. Milhares de pessoas estiveram aqui em Caruaru, 1 milhão de pessoas. O comércio teve um aquecimento de 40% da economia. Restaurantes, hotéis, taxistas, emprego formal e informal. Então, nós temos 3 aspectos importantes de São João: o cultural, o turístico e o econômico. Sucesso total, estamos felizes, terminando o São João nessa noite de 28 de junho, véspera de São Pedro, com a maior fogueira do mundo, com a queima da maior fogueira do mundo. Estamos felizes, prefeito José Queiroz, toda a equipe da Fundação de Cultura pelo grande evento. Ô Pereira, cada ano que se passa, com relação aqui à queima da fogueira, vai aumentando o público, né? É um público imenso, muita gente veio prestigiar e celebrar São Pedro. Muito bom, estamos muito contentes com esse dia e com o São João, sucesso total. São João começou dia 4 de junho, finalizando dia 29, e aí mais de 1 milhão de pessoas, como também mais de 300 atrações passaram por aqui, né? São 300 artistas que subiram aos palcos e fizeram seus shows. Bacamateiros, bandas de pífanos, grupos de danças, bandas de forró, cantores. Isso é maravilhoso, os nossos artistas nos palcos fazendo a festa. Tanto o prefeito José Queiroz, como também o presidente Zé Pereira, feliz, né? Satisfeito, né? Felizes, e o povo de Caruaru também, a gente tá feliz. Vamos agora pro centenário de Luiz Gonzaga no próximo ano. Programação maravilhosa, diferente, adulto, criança, todo gosto tem para se brincar, para festejar no São João. E aqui no Pula Pula, também a participação da nossa repórter Pitucha, brincando, se divertindo, pulando ao lado das crianças. Confira só aí, ó. Já começou.